Ué, bate soco, mano. Sei que tá na minha live. Tá ligado? Bate soco, mano. Tá caindo. Boss. Mira, não gruda. Deixa até o like. Eu tô aquecendo. Nossa, velho. Ele não Ai, travou.
Bem, menino. Esse lá, que que ele dá mais vida, mano. Não sei se essa arma pode, mano. Tá bom. Travou o emulador. Travou o
Será que eu faço na zoeira? Esse final? Ou não? Eu não faço não.